Meu nome é Eliane Tavares e estarei aqui no programa Galpão Nativo em homenagem ao Dia Internacional das Mulheres. É no próximo domingo, não percam! E assim nasceu nuestro querer, com ilusão, com muita fé. Quero nascer porque a flor se marchitou e morindo foi. E amando-la com louco amor, assim cheguei. Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.